Fala aí, Grio, que bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é o último Meta Report dessa última banlist. Eu não ia fazer um vídeo sobre isso aqui, mas eu achei muito interessante uma coisa que aconteceu. Sabe, não é nada muito assim exorbitante, mas eu achei interessante para pontuar e assim compartilhar com vocês, certo? Mesmo esquema de sempre, se você é novo no canal, confere os outros vídeos, vê se você gosta do conteúdo e se você curtir, se inscreve aí para fazer parte dessa comunidade maravilhosa. Todas as minhas redes sociais estão na descrição, meu Insta, meu Twitter, não meu Facebook, porque não vou, é pessoal demais. Meus outros conteúdos no YouTube, meu podcast, que eu prometo que vai voltar, certo? Eu só tô sem ideia e sem tempo pra fazer, mas vai voltar. O meu canal em inglês, o Discord do canal, que é onde a gente pode ter um contato mais próximo, eu com vocês. E vamos lá. Reporte 10 do Metagame, né? Ele vai cobrir 99 decks que toparam de 21 torneios. Cara, a Road é maravilhosa, né? Que aconteceram no Japão, na Mainland China, Taiwan, Vietnã, durante 6 a 10 de março. A Saka CS, um monte de CS que aconteceu. Novos produtos que é o Ancient Guardians. Vamos ver o impacto que possivelmente o Ancient Guardians teve, mas eu duvido. Os três decks são bem ruins. A gente começa com o pie chart, Zhojiya explodindo em popularidade, Codetalker, diferente do que eu falei no vídeo de aposta da Banlist, eu imaginei que ele não fosse subir tanto, cara, ele subiu bastante. E, cara, VW e Drytron caíram muito. Mano, sério, o que que a Maxi não faz, né, velho? Aí a gente tem Sky, que por algum motivo a Konami decidiu. Isso aqui, lembrando que isso aqui tudo é antes da lista, tá? Então o VW ainda tem dois VFD e o Sky ainda tem duas multiroll. O resto do deck, dos decks não foi afetado, de maneira nenhuma. Dragon Maid, também deck de waifu. Eldritch caiu muito em popularidade, eu achei isso bem esquisito. Endymion surgiu do nada. Shadow subiu de novo. E Trimbrigade subiu de novo. Os outros são. Cyber Dragon. Caraca, Cyber Dragon, que interessante. Gizmek, Ignister. Ignister, cara, tá sempre aparecendo por aí. O deck, ele tá bem legal mesmo, cara. O novo Link 1, ele ajudou bastante. A Dama, que também tá sempre por aqui. Altergeist, que interessante. Orkust, cara. Eu não esperava por isso. Phantom Knight, que sobe e desce toda hora. Prankits, que sobe e desce toda hora. Trap Tricks, que interessante. Amazing, Amazing, Amazement, Trap Tricks, eu não sei falar Yu-Gi-Oh! E, cara, comentem aí embaixo se vocês querem um vídeo de eu comentando um Amazement. Logo, logo, eu acho que Lightning Overdrive chega para vocês. E é um arquétipo muito interessante, velho. Ele tem um potencial muito bom e eu quero falar sobre isso. Se vocês quiserem esse vídeo, comentem aí embaixo. Zefra, Musketeer, Salada e Subterror. Decks bons de maneira geral, né? Agora, o primeiro. No sábado, Hagetaka foi H1 e terminou em primeiro lugar no Mirim CS Individual Battle, que teve 63 participantes. Tararana. E no sábado, né? No sábado ele terminou em primeiro, e no domingo ele foi com a exata mesma build e foi 4-3, terminou em terceiro no Nara CS 3v3. Você vê que aqui é até esquisito, né? Terminou em terceiro fazendo um 4-3, mais variância de 3v3, né? Os amigos dele provavelmente devem ter ido muito bem e carregado ele nas costas. E você vê como que é o Yu-Gi-Oh, né, velho? Num dia você tá Zica, compra bem, joga direito, no outro você simplesmente é aniquilado. Deck dele optou por ter Skullmaster, Ghost Belly no main, no lugar de Ghost Ogre e TTT, que estão subindo bastante. Inclusive eu tô pensando muito em usar Ogre de main deck, velho. E o Mind Control no side, que também é uma excelente carta, mano. Certo, essa é a build dele, bem standard 3, 3, 3, 1, 1. Uma tendência que tá surgindo bastante também são os Nibiru de main deck, que para vocês é standard, porque vocês não tem Maxen, então precisa de range trap de alto impacto para pegar os combos. Porém, aqui é muito esquisito. Quando o Nibiru che chegou, como o Nibiru chegou no main deck aqui, a gente percebe que os combos estão saindo um pouco de controle. Certo. Que a Ogre. E, cara, de resto bem standard. Ele tá usando o pote não, o anti-spell, o que faz muito sentido, porque ele pega a maioria dos decks. O único deck dessa pie chart aqui,
ele não pega o Cody Talker. Ele pega, tipo, o Cody Talker tem algumas specs esquisitas. Mas, pô, contra o Sky é muito bom, o Dragon Maid é muito bom porque ele não ativa spell. Isso aqui pega a Eldilande, o que é um pouco esquisito, porque às vezes você precisa pegar uma parte que falta, outra metade. Isso aqui eu nem falo nada, né? Lógico que eu tô vendo de acordo com a pie chart, porque é o meta que a gente enxerga por agora, né? Então faz muito sentido. O Drytron não pode fazer os rituais, então ele só vai fazer spam de bicho. O que, assim, pode... É um pouco esquisito, porque pra ele começar a jogar de ritual, ele vai ter que poupar isso aqui antes. E até ele chegar nesse negócio de poupar, você vai ter outras interações. Cara, completamente nojenta a decklist, como um Zodiac deve ser, né? Usando 4 Floodgates. E ele também rodou uma TTT, o que é bem interessante. Porque como tem muito combo no formato, a galera precisa de range trap pra se defender e o Nibiru tá virando uma tendência bem grande. Então a TTT faz muito sentido, faz muito sentido. Ele tá rodando 3 Azeus, que é uma tendência também que inclusive eu vi no, na minha própria local quando eu fui jogar contra um japonês, um mutinho de boa chamado Michael. Com nickname chamado Michael, né? Não o nome dele. Mas ele falou que... Ele me explicou por quê. Porque parece esquisito usar 3 Azeus. Porém, a ideia dele é... Porque justamente o Zodiac, que ele é um deck de grind, você termina em números ímpares de Zodiac pra você preservar o nome. O que que quer dizer? O que quer dizer? Você gasta somente 3 Zodiacs pra fazer um Azeus, que só vai resolver uma vez. E no próximo turno, você bate com esse mesmo Azeus e faz um Azeus em cima do próprio Azeus. Não sei se vocês estão pegando a linha de raciocínio que ele me explicou. Pra você preservar os nomes, pra você ter um grind game melhor, você faz um Azeus de materiais ímpares e no próximo turno você bate e coloca um Azeus em cima do outro. Sabe, essa é a ideia dele. Pra você preservar recurso pro grind. Faz muito sentido, faz muito sentido. Eu acho. Eu não sei. Cody Talker, um dos meus atuais xodózinhos. Eu preciso desse amigo aqui. Ele não é uma carta cara, eu só preciso dele. Eu acho que um dos amigos meus deve ter. Cara, deck de rosa. Contra o VW, o Drytron, deck de rosa é a melhor opção, na minha opinião. Ele faz muita coisa com essas 5 normal summons aqui. Tirando esse amigo aqui, que é pra grind, né? Essas 5 normals fazem muita coisa por você, mano. É muito, muito forte aonde elas devem chegar. E, cara, isso aqui é uma ótima build de referência pra mim. O extra deck dele tá exatamente igual ao meu. Eu só sinto falta duas vezes do segundo Cody Talker, mas é por falta de acostumar com o deck, né? Mas uma build bem interessante, ele só tá usando a Ash Blossom de Man, justamente, acho que pela ideia. Vamos ver a descrição aqui. Ele terminou em terceiro no Asaka CS, no 2v2, que teve 44. Ele teve uma build de trap bem pesada. É que ele só deixou 3 Hand Traps de Ash Blossom e 3 Infinite Permanence, obviamente é Imperm, né? Ash Blossom, ela é útil pra negar Maxê, enquanto Infinite Impermanence é útil pra desativar a Drydent do oponente ou a Zeus, que justamente foi um ótimo metacall. Porque contra o VW, o Drytron, é uma hand trap, uma trap bem, bem merda, bem, bem merda. Apesar de que o Drytron, a partir do momento que ele tem o Fafnir, você tem um spot pra dar, tá ligado? Você tem um spot bom pra dar, mas é muito esquisito, não é uma hand trap boa de maneira geral, mas contra o Zodiac ela salva você de perder muito jogo, sabe? Eu não digo que ela ganha jogo pra você, mas ela te salva de perder muito jogo. Porque se o Zodiac faz um Azeus de 6 material, você não tem como ganhar, né? O side eu não vou comentar muito, não. No sábado, Tenoji foi 3-2-2 e terminou em segundo no Zeken CS 2v2, que teve 30. Na quarta-feira, ele foi... Caraca, tem torneios de quarta-feira, que inveja, mano. Foi 5-2 e terminou em terceiro a quarto no 9th Next Play Cup. Ah, do Next Play. Sabe o canal do YouTube que eu falo pra vocês? É o Next Play, esse aqui. Ele tem torneios. Ele rodou quase a mesma build para os dois torneios. Apenas trocando uma Ghost Belly por um Red Reboot no site. Parecido, ele foi pareado com 2 Zodiacs. Com 2 oponentes de Zodiac nas 14 matches que ele jogou. Cara, isso é muito interessante. Eu não vou passar por isso porque senão vai deixar o vídeo muito gigantesco. Mas ele tá fazendo questão de colocar até
as matches que os caras jogaram. E se você quer ver isso também, no meu Twitter eu geralmente retuito decks de que toparam quando rola torneio assim. E eles fazem questão, cara, de dar o reporte completo de todos os rounds do que eles jogaram contra. Os japoneses são bem completinhos em relação a isso é bem legal. VW é o que eu tava vendo agora, né? O VW. Cara, bem standardzão, né? O VW basicamente não muda. O que virou um pouquinho de tendência, que antes o pessoal ia para 41 enquanto rodava a terceira Queen Long. Virou uma tendência bem normal aqui agora rodar duas Queen Long só. E para 40 cartas, porque brica, né? Simples assim. E ele não tá usando a menininha amarela. Isso é bem interessante também. Os dois Gama faz alguns reportes, já que eu vejo que a maioria das builds que topam de VW usam dois Gamas. O terceiro tá no side, exatamente. Porque esse Gama aqui, ele não é para ser uma hand trap de defesa, de defesa going second. Ele é pra ser uma hand trap de defesa going first, sabe? Por isso que ele roda dois, eu imagino, para você não ter a mínima possibilidade de comprar dois juntos, porque eles nunca vão resolver. Agora, indo segundo, você pode comprar. Você tem que comprar com muito mais avidez, né? Você precisa comprar, porque é isso que você quer no side. Ele tá rodando trechulinha, que é bem difícil, assim, de você ver a galera rodando. Não é todas as builds. E em relação ao resto, é igual eu falei, esse deck não vai mudar nada, mano. Ele vai trocar esse VFD, sei lá, por um segundo Cloud Castle ou alguma coisa assim. Então, cara, esse deck aqui não vai mudar nada de nada. Conclusão. No final desse formato que ele tá reportando agora, né? Zodik ainda segura o seu lugar no topo. Então, pra quem fala que, agora a gente tem VFD, não sei o quê. Cara, por incrível que pareça, os dois primeiros spots desse último report, que ainda tá na lista anterior, são de decks controle, mano. Você vê que os combos, eles estão presentes aqui. A gente tem o VW, o Drytron, o Tribrigade aqui, o Shadow, que é quase que um combo, né? E a gente tem os decks aqui, o Phantom Knight, que de vez em quando aparece, o Prankids, que de vez em quando sobe, o próprio Adamo, o Ignister. Então, mano, é muito esquisito, sabe? E por isso que esse tipo de coisa me faz pensar se a Maxey realmente é uma carta que é ruim pro jogo. Eu prefiro jogar, ou seja, sendo bem sincero com vocês. Mas, é um canal da. A gente é o canal da Democracia do Yu-Gi-Oh! E eu quero que vocês comentem aí embaixo o que vocês acharam desse report. Eu achei ele bem interessante porque o VW caiu do topo antes mesmo da lista acontecer. E esse torneio ele aconteceu antes da lista sair. Então eles nem jogaram pensando nisso, sabe? Então é bem legal. E eu gostei bastante. Enfim, Deus abençoe todos vocês. Griômio vazando.